A noite caiu de repente, o vento começou a gritar, remando contra o impossível, tentando não naufragar. As ondas batendo forte, a fé ficando por um fio, e a pergunta no silêncio: será que ele me viu? Ele viu, ele viu. No meio da escuridão, algo vem sobre o mar. Não é medo, não é ilusão, é uma voz a me chamar. Coragem sou eu mesmo, não deixe o medo falar. Quando ele diz meu nome, até o caos precisa escutar. Sou eu. Não temas, se é Jesus quem está chamando, eu vou sair do barco. se é a sua voz que me estou ouvindo, eu vou confiar. Vou confiar. Enquanto meus olhos estão nele, eu consigo andar. Mas se eu ouvir o medo, eu começo a afundar. Confia, olha pra cá, confia, não temas, confia, não temas, confia. ei. Dou um passo sobre as águas, o impossível acontece. O que era só palavra, agora se estabelece. Mas o vento ainda sopra, quer roubar minha visão. Quando tiro os olhos dele, sinto o peso da pressão. E quando eu começo a cair, antes do fim me alcançar, sua mão já estava estendida. Ele nunca deixou de olhar, nunca soltou. Nunca soltou. Se é Jesus quem está chamando, eu vou sair do barco. se é a sua voz que me sustenta, eu vou confiar. Eu vou confiar. Enquanto meus olhos estão nele, eu consigo andar. Mas se eu ouvir o medo, eu começo a afundar. não confia. Olha pra cá, Confia, olha pra cá, confia. olha pra Cristo. Não é sobre a força da fé, é sobre quem está no controle. Não é sobre andar sem medo, é sobre ouvir sua voz. O vento pode gritar, o mar pode se levantar, mas uma palavra dele faz tudo se acalmar, faz tudo se acalmar. Se é Jesus quem está chamando, Eu não volto atrás. se ele está sobre as águas, eu também posso andar. Mesmo quando eu falhar, Sua mão vai me alcançar, porque quem chama pra fora do barco nunca deixa afundar, nunca deixa afundar, nunca deixa afundar. Não se cala, a reconhece. no meio da tempestade, ele sempre permanece. Ele permanece. Ele permanece. Ele permanece. Ele permanece.